Galera, bom dia. Triste realidade, viu? Deixar de viver a vida com medo e inveja, de olho gordo dos outros. Deixar de postar as coisas com de olho gordo dos outros. Arrumou um emprego novo, não põe foto no estado de caminhão que o patrão vai te mandar embora. Se ele te mandou embora, você não presta. Porque se você for um cabra bom, pode chegar 300, 1.000 pessoas lá falando mal de você, que seu patrão vai dar crédito. Eu não sei, porque você é um cabra bom. Entendeu? Vou falar uma coisa com você, rapaz. Para de tudo que aconteceu na sua vida, colocar a culpa de inveja no olho gordo dos outros. Poxa, deixar de ser feliz com medo de inveja no olho gordo dos outros. Eu sei que é um doido, rapaz. É retardado. Para com isso, moço. Deus sempre me ajudou. Tudo que eu quis, eu lutei, batalhei, conquistei. Eu tô aí pra inveja. Por que que outra vez os outros estão invejando de mim? Por que que outra vez os outros estão me criticando? E daí? Os outros estão com o olho gordo que eu tenho. E daí o que que eu faço? O quê? Que eu pego minha moto lá e dá pra ele? Meu carro e dou pra ele? Agora só largar de postar uma foto de sua mulher quando ela estiver toda bonitona, com medo do neguinho já vir pra cá em cima, chaveco, pegar o celular e carregar. Se carregou é porque ela não presta, entendeu? Não é mulher de respeito, não gosta de ser, rapaz. Oxe. O negócio é o seguinte, atualiza, tem mais fé em Deus, mais Deus no coração. No caso, seguinte, eu sei que tá sendo um besta. Eu? Deixar de ver minha vida com os outros, não. Postar minha foto no status dando azia pro ponto dos outros, não. Lugar onde é que eu tô pro ponto dos outros, não. Minha vida é um livro aberto, não é nada de esconder de ninguém. Por que que eu não posso falar onde é que eu tô? Poxa, dá isso? Ah, não posta foto do seu caminhão, que seu caminhão só quebrando. Quebrou porque tinha que quebrar, pai. Tudo quebra, até coisa nova quebra. Ah, caiu da moto. É o igual, tem inveja. Caiu minha moto, quebrei minha moto toda. Você é um roda presa, rapaz. Ou veio outro doido lá, cachaça, e bateu no C. Você tá querendo viver o resto da sua vida sem cair? Sem dar um arranhão? Caiu, levanta. Entendeu? Quebrou, põe outro novo. E o couro vai comendo, chicostralando a gata miando. E nós vivendo, aprendendo. Oxe. Para com isso, tudo que aconteceu na sua vida. Falar que é inveja, olho gordo, rapaz. Deixa tu ser besta. Deu bom, menino. Agora eu vou deixar de viver minha vida, postar minhas coisas no Instagram, no Facebook. Coisa arada, quando inveja o gosto dos outros. O que que eu tenho a ver com isso? Deixa o povo me invejar, falar, criticar. Tô nem aí. Você pensa assim, beleza. Agora vem falar pros outros. Ah, não posta foto do seu carro, não. Pelo amor de Deus, vai aonde? Oxi. Tá entendendo tanto que eu fico contrariado com esse tipo de coisa. Deu bom. Meu negócio é ser feliz. Eu tenho Deus, fé em Deus. Deus sempre me ajudou. As coisas ruins não pega não. Acontecem umas coisinhas ruins assim pra gente aprender a valorizar as coisas boas. Entendeu? Ah, você tem um carro ali e tal e pau, o carro só vai quebrando. Às vezes você deu carro de pau demais, bebe pra achar. Mete o pé lá no acelerador, lá na última, igual eu sempre fiz, igual trouxa, igual burro. Bebia cachaça, ia lá e acelerava o carro. Quando é ficando dando fumaça, olha lá na descarga. Por quê? Aí é inveja, né? É olho gordo. Toma vergonha na sua cara, rapaz. Aconteceu uma coisa no caminhão na viagem, estourou um pneu, deu um probleminha. É inveja, é olho gordo. Deu bom, rapaz. Seja feliz, leve sua vida. Para de se preocupar com o que os outros vão falar ou pensar de você, isso. Poxa, deu bom, menino. Complicado, viu? Não deixar de viver com os outros, não. Deixa eu quieto. Eu não tô falando da vida de ninguém, não tô maltratando ninguém. Tô passando minhas coisas felizes. Com a galera que eu considero, se ele não me considera, problema é dele também. Eu faço a minha parte, eu considero. Agora, se ele não me considera, ele tá sendo falso, eu vou fazer o quê? Eu não sou Deus pra adivinhar o coração dele, que ele tá sendo falso. Que ele tá querendo só sugar o que eu tenho, o dinheirinho ali pra tomar uma coca, beber uma cervejinha no final de semana, e daí? Puxa, eu tenho condição, eu vou lá e pago. Ele quer beber minhas coisas, problema dele. Eu tenho condição de bancar, então bora. Puxa, se algum dia tocar no coração de pagar alguma coisa pra mim, uma cervejinha, uma carninha assada, ele paga. Se ele não quiser também, quiser comer lá sozinho também, problema é dele. Eu como lá em casa sozinho também. Mas vou dizer uma coisa: para de colocar a culpa de inveja e olho gordo das coisas ruins que acontecem na sua vida. E as coisas boas que acontecem na sua vida é o quê?
É inveja o gol? Ah, o outro invejou, criticou, colocou o gol e aconteceu coisa boa. Deu bom. Atualiza, vai ser feliz. Tá bom? É isso aí que eu digo. Coloca esse videozinho lá no YouTube lá pro ver. É, ué. Isso não é uma indireta não, é uma direta pra esse tipo de gente. O que acontece na vida é colocar a culpa no iogurte. Ah. Agora porque fulano e tal não presta, eu tenho culpa. Fulano e tal só tem pensamento mal, eu tenho culpa. Se eu tenho um coração ruim, eu tenho culpa. Deu bom, menino, é nóis, tudo de bom. Pega a visão, seja feliz. Independente do que os outros vão pensar de sua vida, seja feliz. Tá bom, qualquer bom, é nóis. Baixo de Berlândia. A pista tá aberta, que a pipoca vai comer os costas lagartas minha. E nós aqui, durinho no guidão. É. Bonitinho, menino. Enxergando 3D. Sem fazer cagado. Sem fazer um ultrapassar na faixa contínua. Sem fechar ninguém. É, tô falando bonitinho. Se não for pra ser desse jeito, nem sai de casa. É nóis, meu povo, tudo de bom. Falei mesmo.